Mas tem fotos aí, de várias, né? De várias, você... tem muita coisa minha. Desde pequenininha, já gostava de se maquiar. É... Olha lá. Essa foto é uma coisa engraçada, porque essa fantasia era uma... fazia parte de uma coreografia na qual eu participei do programa do Silvio Santos como caloura. Verdade. Então eu fui com essa roupa, fui cantar uma música da Bette Davis, sei lá, uma coisa assim. E aí ganhei lá, foi muito legal. Olha agora de quê? De baiana? De baiana. De baiana, olha. Aí tinha 6 anos. Olha, pessoal, já sentou, já fazendo pose. Já fazendo pose, mole. Mas tá no sangue, né? Pois é, não tem jeito, né? Eu trouxe pra você, parte da campanha, o meu presente, a minha contribuição pra campanha, que eu acho que é importante pra todo mundo se conscientizar que as crianças pobres também precisam de atenção e carinho. Viu? Você não sabe quanto é importante. Se era importante pra nós
quando crianças, né? Continua sendo. Para todas as crianças também são. Obrigado. Um beijo Obrigada grande. Obrigada a você. Sucesso. Tchau, gente.